Pela ordem, sim. Depois o tempo vai ser recompensado. Pela ordem. Eu acho que pela ordem, sim. Eu tenho que defender a minha honra pela aqui. Pela ordem, sim. Eu tenho que defender pela a minha ordem, honra. Pela ordem, sim. Não precisa discutir. Obrigada, paralelamente. Excelência. Porque Vossa Excelência falou de mim depois que terminou a comissão na sexta-feira. Eu saí daqui, fui interpelada por jornalista, que me perguntaram Vossa assim... Vossa Excelência sou eu, no caso. Sim, Vossa Excelência. Ah, sim. É... Mas quem estava falando é outra. Não, mas foi Vossa Excelência. Vossa Excelência estava comigo aqui a manhã inteira. Não tocou no assunto. Eu nem sabia do que se estava falando de mim nos corredores do Senado. Quando eu saí, uma jornalista me chamou e disse assim: o que a senhora tem a falar sobre a denúncia? Eu falei: que denúncia? A denúncia do senador Lindenberg de que o presidente, o juiz que mandou prender o marido da senadora Gleisi é seu orientando. Aí eu falei: mas peraí, o crime é dele por ser meu orientando ou o crime é meu por orientar? Porque eu não estou entendendo. Só que o fim de semana inteiro foi repleto de ilações que a senadora Gleisi corroborou hoje no plenário e agora reiterou, no sentido de que eu poderia ter algo a ver... Conclua, senadora. Não, é muito sério, excelência. Não, conclua. Não, presidente, não entendeu. É muito importante. Presidente, eu estava... Eu tenho que defender a minha honra e a honra conclua, do juiz. Advogado. Está aqui para defender essa honra dela. Não, essa senhora não. Eu estou... Essa senhora não. Aqui não. Aqui não. Não podem fazer ilações a respeito da minha honra. A senhora pode fazer as ilações que quiser. Não, mas veja. A palavra está com a doutora Janaína, mas eu quero que ela conclua. É rapidinho, excelência, é rapidinho. O problema é o seguinte: as pessoas medem as outras pela própria régua. Como os petistas têm vassalos e não orientandos, como eles têm vassalos, eles acreditam que os outros professores, também exigem que as pessoas se ajoelhem. Os meus orientandos são juízes, promotores, advogados, pesquisadores das mais diversas orientações ideológicas. Eles nunca se submeteram a mim, eles nunca me deram uma satisfação a não ser da própria pesquisa. Porque o meu papel na universidade é formar pessoas de cabeças livres. Por isso é que eu tenho inclusive orientandos petistas e os respeito. Agora, os senhores estão me medindo conforme a régua dos senhores. Conclua. Exigem que as pessoas sejam vassalas. É com isso que eu quero acabar nesse país. Conclua. Quero dar também... Artigo 300, pela ordem, senhor.